Hoje eu tô aqui para falar sobre uma das minhas mais recentes obsessões, que é a música I Knew It, I Knew You, da Taylor Swift. Ela escreveu essa música sob a perspectiva da Jessie, que é a cowgirl de Toy Story, e ela escreveu, produziu, enfim, fez tudo isso algumas horas depois de ter assistido a uma sessão antecipada de Toy Story 5. E essa música claramente indica aí um retorno da Taylor ao country, uma coisa que não é inesperada, porém instiga essa ideia de que o Taylor Swift, Taylor's Version, tá aí, vai chegar, tá batendo na nossa porta. Fontes cristalinas. Enfim, o bonito que eu acho dessa música aqui é que ela parece na superfície uma música super simples, mas ela carrega essa nostalgia e ela meio que vai se expandindo através de nós, ouvintes. Porque, de novo, né, essa música é escrita a partir da perspectiva de uma boneca, mas obviamente que a gente vai transportar isso para a nossa realidade e usar as nossas vivências e experiências para olhar para essa música e dar um novo sentido a essa música. E é justamente por isso que eu quero trazer a análise dela hoje. Porque olhando assim rapidamente, ela parece uma música bastante simples, uma letra bastante simples, mas ela tem uns detalhes narrativos aqui, meus amigos, que eu vou te contar. É a songwriter da geração dela mesmo. Tá? É isso. E eu vou começar aqui pelo título I Knew It, I Knew You. Porque aqui a gente tem duas coisas que estão operando juntas. A gente tem a anáfora, que é essa repetição do I knew, e a gente tem também esse paralelismo como a substituição, né? A estrutura vai se repetir, mas o complemento dela vai mudar. Então, primeiro ela fala I knew it, com ênfase nesse it. Então, ela fala eu sabia. Então, é o verbo know operando no saber, mais intelectual. E logo depois ela vai substituir esse it pelo you. I knew you. Então aqui esse sentido já muda e esse know passa a operar no sentido de conhecer uma pessoa, de você ter familiaridade com alguém, né? Então o inglês ele vai fundir numa palavra só essa coisa do saber intelectual e o do conhecer uma pessoa. E no português a gente vai desmembrar isso, né? A gente tem o saber e a gente tem também o conhecer. Então, esse paralelismo com a substituição que eu apontei aqui, ele não troca somente o objeto it para o you, como também vai se movimentar de um sentido do verbo para o outro, que eu acabei de explicar. Vamos agora para a primeira estrofe, porque ela é super sensorial e ela fala sobre a grama no verão, o som dos passos descalços correndo e a imagem do paraquedas para simbolizar essa queda livre de ser criança, de ser mais novo. Ela começa com I knew you through the days of the blades in the grass, of the grass in summer. Tem uma coisa muito legal aqui nessa segunda linha, que é a seguinte: o uso da palavra days, que significa torpor, mas que também soa como days, ou seja, dias, né? Então são palavras homófonas, elas soam iguais. Então o verso diz o torpor do verão e ao mesmo tempo também pode soar como os dias de verão. Então é um trocadilho aqui muito esperto que funde essa sensação do calor pesado, aquela moleza que dá na gente nos dias de verão com o tempo, ou seja, com a infância dessa pessoa aqui. E ela usa uma outra coisa que também dá ritmo e dá fluxo a essa linha, que é a sequência de days e blades. Aqui ela usa uma assonância, ela usa a repetição dessa vogal A dentro dessas palavras e também acaba fazendo uma rima interna que é imperfeita ou uma quase rima. Em inglês é o que a gente chamaria de slant rhyme. Isso aqui cria esse som arrastado que meio que tenta reproduzir essa moleza do verão. E ela segue Parachutes for the free fall of being younger. Essa linha complementa a linha acima, porque ela fala que as lâminas da grama, então blades of grass, são os paraquedas que um brinquedo usaria, por exemplo, para queda livre de ser jovem. Meu Deus do céu, eu fico emocionadíssima com essa música, tá? Então, ela dá pra gente uma imagem concreta e sensorial sobre ser criança, né? Então, você não controla a sua juventude, você simplesmente se joga nela e você vive ela até o final. Então, aqui,
A imagem que se cria é a imagem de uma criança aproveitando demais um dia de verão. E aí a gente tem essa grama que serve de amparo para queda livre, que é crescer. Ela segue com I memorized the sound of your bare footsteps running wild. E aqui esse crescimento dessa pessoa, ele é observado e mais, ele é memorizado. Então, pensando na Jessie aqui exclusivamente, ela é um brinquedo que vai acompanhar todas as fases, quase todas as fases de crescimento dessa pessoa. Mas se a gente transporta isso para a vida real, para as experiências que a gente pode ter tido, é bonito pensar nisso aqui acontecendo também através da perspectiva de duas pessoas que cresceram juntas e em algum momento da vida elas se separaram, né? O que se conectaria, por exemplo, perfeitamente com a música Seven de Folklore. Vozes da minha cabeça me dizendo isso, para mim faz todo sentido, eu escolho acreditar, me convém. Tá? Em seguida, a gente vai ter uma mudança de registro aqui, porque ela segue com It's been a long time. Life has ways of leaving those days behind. Então, o tom da poesia até agora, né, da criação dessas imagens tão bonitas da infância, tão idílicas, ele se perde, né? Esse tom de poesia se perde aqui porque a gente entra num registro muito coloquial, muito de conversa. Ela diz que faz muito tempo, it's been a long time, e que a vida tem maneiras de deixar essas coisas para trás, indicando a passagem do tempo e se afastando dessa memória juvenil com o uso do those days. Aqueles dias, aquilo ali já passou. O those, ele tá distante, são coisas que estão distantes, né? E aí aqui ela finalmente fecha o eco do Blades, do Days lá do começo com Days aqui. Ela tem uma costura fonética aqui que tipo, é perfeito. Eu não sei explicar melhor e então eu vou ser simplória. É perfeito. E ela vai encerrar essa estrofe assim: But seeing you tonight. E aí ela para. E aí esse verso entra em suspensão, né? Ela traz a gente para o presente e ela para. Ela não completa a frase até entrar o refrão, que caracteriza o que a gente chamaria de enjambment, quando você não termina uma frase até a outra começar, ou seja, você termina uma frase na outra frase, entendeu? E esse enjambment aqui, ele é bastante útil porque ele gera essa antecipação, né? Você quer saber o que aconteceu, mas aí ela para e você fica, tá, mas e aí? E aí entra o refrão com o resto da frase. De repente a gente, né, cai de paraquedas no presente. E o que acontece depois? But seeing you tonight, já estamos no presente. E depois? I remember I loved you. Então, I remembered, perdão. Eu lembrei que eu te amava. O amor, ele sempre esteve guardado. E aí houve um gatilho e você se lembrou dele. Houve um gatilho para que ele fosse relembrado. E o passado de love, que é o loved, ele pode soar como uma coisa que acabou, né? Mas a própria música resiste a essa ideia. Mais adiante ela vai falar que o amor tem jeito de trazer as coisas de volta à vida. Então, depois a gente cai no segundo verso, que a gente tem came back when it mattered. E aqui a gente tem uma elipse importante, porque a gente não tem um sujeito. Came back. Quem came back? Quem voltou? Foi o amor? Foi o sentimento? Foi essa pessoa? Foi o eu lírico que voltou? Foi o que foi que voltou? Então a frase não resolve isso e ela acaba criando esse efeito de deixar todas essas coisas coexistindo. Tudo voltou ao mesmo tempo, né? Porque o que importa mesmo é o timing. Tudo isso voltou quando mais importava. Então é um verso inteiro que vai dizer que algo dado como perdido aparece no momento certo. Vamos para a próxima. Ela fala: I saw you standing there in the light of the window wearing that same smile. Essa aqui é a cena do reconhecimento que ela vai construir como se fosse uma pintura, como se fosse a própria cena de um filme, né? É muito visual essa linha aqui. E é a máxima do storytelling. A Taylor usa a máxima do storytelling, que é mostre, não conte. Show, don't tell.
É isso aqui, a gente vê isso acontecendo aqui. Então a gente imagina claramente uma pessoa parada, a silhueta recortada na luz da janela, e esse ING no standing vai congelar esse instante pra gente. Um outro detalhe também fica por conta do that, in that same smile, que é aquele mesmo sorriso. A gente viu those na estrofe anterior, né? Aqueles, então coisas que estão distantes. Agora a gente tem o singular, o that, ainda de uma coisa que está distante, né? That same smile. Então esse that vai apontar para um passado que foi compartilhado, que a gente que é ouvinte, a gente não viu aquele, a gente não sabe que sorriso é aquele, né? Mas ao mesmo tempo a gente sente que sabe. E a gente tem certeza que ele sempre existiu, né? E embora a gente nunca tenha visto. E aí esse that vai pressupor a intimidade, pressupõe o vínculo. E de novo aqui a gente vai ter uma outra quebra de registro para uma coisa muito mais coloquial com o man, it's been a while. Tipo assim, cara, faz muito tempo. E ela vai espelhar aqui, né, o mesmo movimento que ela fez na estrofe anterior com It's been a long time. Foi na segunda estrofe que ela fez isso, se eu não me engano. Enfim, aí é uma subida de emoção muito grande, tão grande que ela só pode ser traduzida numa expressão super banal, super coloquial, né? Você não consegue mais extravasar aquilo de uma outra maneira, que não seja da maneira mais simples do mundo. Mas aqui tem uma outra coisa também que a gente não vai ganhar só com a imagem. A gente ganha com os ouvidos também, tá? Os ouvidos ganham pontos de conforto com essa rima final que vai acontecer entre smile e while, que é uma rima perfeita. E olha que bonito aqui, porque elas também continuam com esse fio do I, com o som do I, que costurava a estrofe com wild, com time, com behind, com tonight. Olha o som do I, atravessando esse refrão aqui sem nenhuma interrupção, né? E aí que o nosso título volta, dessa vez ele vem antecedido pelo but, né? Então, contra todo esse faz tempo, contra toda a vida que foi deixada para trás, ela fala, mas eu sabia, eu conhecia você, né? Então vai entrar de novo essa anáfora, vai entrar o paralelismo com substituição, que cria essa certeza que começa a se assentar. E eu quero espremer uma outra coisinha aqui também, que a gente ainda tem um eco interno entre o new you, sabe por onde eu tô indo? Esse som do you faz uma assonância aqui também que faz toda a frase soar muito redondinha. E aí, na segunda parte da música, ela começa com I knew you, all your blues like a mood ring, changing colors. Agora a gente entra em outra fase da vida dessa pessoa, a gente está entrando aqui numa pré-adolescência, na adolescência, e ela usa essa comparação muito legal, que ela fala que o blues dessa pessoa é como um anel de humor, um mood ring que muda de cor, né? Então, primeiro, atenção ao trocadilho do blues, all your blues. Ela não está falando somente da cor azul, mas sim de um estado emocional daquela pessoa, possivelmente um estado de tristeza, né? E esse mood ring também é um item muito concreto, muito datado também. Eu diria que é até um símbolo muito pop da pré-adolescência ali dos anos 90, né? Que supostamente muda de cor de acordo com o seu humor. Então a frase diz que eu te conhecia tão bem que eu conseguia ler todas as suas variações nesse período da sua vida. E aí o eu lírico ancora essa ideia em um objeto desse tempo específico, né? Então vai criar esse sentido de intimidade e nostalgia ao mesmo tempo. E ela segue falando, you did too. There were times we could fight like brothers. Então, you did too vem também como elipse, you did what? Ou seja, você também me conhecia tão bem a ponto de entender as minhas variações de humor e vai marcar a reciprocidade, essa proximidade entre essas duas pessoas que posiciona esse vínculo como fraternal e não romântico, né? Então, irmãos brigam, mas o laço nunca se rompe, supostamente.
Depois ela fala, I watched you drive around the bend for what I thought would be the last time I saw my friend. Ela fala, I thought would be the last time. Então ela achava que aquele momento seria a última vez que ela veria aquela pessoa. Então ela não estava esperando por nenhum reencontro. E aquilo foi tão doloroso para ela que na ponte a gente explora essa subida emocional, essa hipérbole que vem com o luto dela, mas a gente já vai chegar lá. Então, outra vez a gente tem uma imagem que é super cinematográfica, né, com o carro sumindo na curva, que é o bend aqui, e esse amigo, essa pessoa tão querida, indo embora. But love has ways of bringing things back to life. Então, o amor tem maneiras de trazer as coisas de volta à vida, de ressuscitar as coisas, né? E aqui a gente tem aqui se paga essa dívida que ficou lá na estrofe 2, né? A estrofe 2 deixou isso em aberto. Então, na estrofe 2 ela fala Life has ways of leaving those days behind. E essa aqui é o par, né? Ela fala Love has ways of bringing things back to life. Então, isso aqui, esses dois versos formam um paralelismo antitético. E ela personifica também a vida e o amor, né? A vida e o amor aqui têm seus jeitos, então também formam uma antítese perfeita entre o deixar para trás e o trazer de volta, entre perder e trazer de volta a vida, ressuscitar. Digo mais, nessa frase aqui, bringing things back to life, ressoa muito bem com a ideia do próprio Toy Story, onde os brinquedos literalmente ganham vida. E agora a gente vai passar para a ponte. Ela fala, oh, the rivers I cried when we said goodbye. A gente já começa com uma hipérbole aqui nesse rivers I cried, em todos os rios que eu chorei. E isso, como eu falei, materializa o luto dessa separação. E mais uma vez a gente tem o cried e o goodbye puxando aquele fio do I que surgiu lá atrás, na segunda estrofe, tá? Ou primeira, depende de como você vai juntar isso. Mas enfim, não vem ao caso. Ela segue com wondering if I'd made it up in my mind. Então, a pessoa aqui, naquele momento da separação, ela já começou a se perguntar, será que eu delirei? Será que eu inventei isso tudo na minha cabeça? Né? Que o make something up significa inventar. Ela duvida da própria memória dela e, mais uma vez, a gente tem o fio do I com o mind. E aqui, ele segue puxando. A gente vai ter mais um aqui. Essa estrofe aqui é muito legal. Porque esse fio do I, ele se fecha. Ela fala, but now you look me in the eye. Então, but now é essa virada. Então, estamos de novo no presente. E essa imagem responde diretamente à dúvida que ela tinha, né? De se ela tinha delirado. Não, porque ela olha nos olhos dessa pessoa agora e ela tem a prova de que nada daquilo foi imaginação dela. Então, aqui ela está experimentando o contato, o presente, o real. E o I fecha aquela saturação do fonema I, né? Porque na ponte inteira ela vai repetir isso. Ela fala cried, goodbye, mind e I. E é justamente o trecho da dúvida, né? E do luto. Esse trecho é o mais rimado de todos aqui. Como se esse som do I, ele fosse quase um choro, sabe? Coisa de minha cabeça? Pode ser. Pra mim faz sentido. De novo, acredito, pois me convém. E a gente também vai ter aí uma micro mudança nesse último refrão, que ela, ao invés de ela falar man, it's been a long time, ela fala yeah, it's been a long time. Então o man, ele entra como se fosse assim, aquele susto, aquela incredulidade, tipo assim, cara, faz muito tempo. Mas aqui nesse último refrão fala yeah, it's been a long time, tipo assim, realmente. Foi, né, passou muito tempo. Esse yeah vem com muita aceitação, né? E acho que são detalhes muito pequenos, mas que marcam essa jornada afetiva da música, né? Do choque até esse acolhimento final. E essa foi a minha análise de I Knew It, I Knew You. Eu tava querendo fazê-la há muito tempo e eu acho que eu consegui trazer um pouco para vocês de toda essa magia e essa fantasia que existe nessa música, além da nostalgia também. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo.